Olá, nesse vídeo vamos conhecer as unidades de medidas de arcos e ângulos, que são o grau e o radiano. E de onde é que é obtido o grau? Vejamos só. Temos aqui uma circunferência, nós já aprendemos que a circunferência é um arco de uma volta. Bora imaginar que eu pudesse traçar diâmetros, né? Segmentos de reta que passassem pelo centro da circunferência de modo a obter 360 partes iguais, 360 arcos iguais, ou ainda 360 ângulos centrais iguais. Cada uma das 360 partes seria o equivalente a um grau. Então, um grau é 1/360 da circunferência. Então, bora imaginar que isso esteja representando um ângulo central dentre os 360 ângulos centrais. Então, é dizer que, ao pegar uma circunferência e traçar 360 ângulos centrais, cada ângulo central vai ter a medida de um grau. Então, um grau é obtido a partir da divisão do ângulo central em 360 partes iguais. Bom, e o radiano? O que seria o nosso radiano? O radiano é um arco que tem a mesma medida do raio da circunferência. Tem o mesmo tamanho do raio da circunferência. Então, bora imaginar aqui essa situação. Temos aqui uma circunferência, temos aqui este ângulo central correspondente ao arco AB. Então, isso aqui é um arco. Vamos imaginar que ele tivesse aqui sendo feito de um material flexível e eu pudesse colocar esticadamente. Então, aqui eu tenho o arco AB, aqui eu tenho o segmento de reta AB que eu obtive ao esticar este arco. Se ao fazer isso, este arco passar a ter a mesma medida do segmento OA, que está aqui indicando o raio, quer dizer então que esse segmento aqui vai estar indicando que este arco tem medida de um radiano. Então, um radiano equivale à medida de um arco do mesmo tamanho do raio da circunferência. Então, continuando aqui nosso estudo, se eu fizer este arco aqui e fizer um outro arco de mesma medida dele com essa mesma extremidade, então eu teria um arco daqui para cá com extremos em B e no ponto C aqui. Bora imaginar que este arco de B para C tenha a mesma medida do arco de A para B. Fazendo aqui mais um arco, vamos imaginar que eu estou fazendo aqui um outro arco com extremidades em C e também em D. E imaginar que o arco AB, o arco BC e o arco CD todos têm a mesma medida. Se isso for verdade, então se isso aqui vale um radiano, aqui também valerá um radiano, aqui também valerá um radiano. Se você observar, ao traçar aqui o meu diâmetro, eu dividi a minha circunferência em duas metades. E por muito pouco, ao somar aqui os meus três radianos, eu não cheguei aqui a esse ponto, que seria o arco que dividiria a minha circunferência, o arco que corresponderia à metade da minha circunferência. Nós já falamos que o ângulo central ele tem a mesma medida do arco correspondente. A nossa circunferência é feita por 360 partes iguais a essa aqui. Então, quer dizer que o ângulo central da circunferência mede 360 graus. Então, se eu pegar somente a metade, isso equivaleria a 180 graus. Se eu tivesse fechado o caminho completo do arco A até esse ponto aqui, eu diria que eu teria 180 graus. Só que faltou esse pedaço bem aqui, ó. E esse pedaço aqui, ele equivale a 14 centésimos do radiano. É 0,14 vezes o radiano. É 14 centésimos do radiano. Então, se eu pegar agora a soma de tudo isso aqui, vamos ter o quê? Um radiano mais dois, mais um, ficou dois radianos. Dois mais um, três radianos. Repetindo. Um radiano mais um radiano, dois radianos. Dois radianos mais um radiano, três radianos. 3 radianos mais 0,14 radianos ficou o quê?
ficou 3,14 radianos. Ora, mas a medida do ângulo central é a mesma do arco correspondente a esse ângulo. Então, se o ângulo central é de 180 graus, o meu arco agora fechou meia volta, ó, veio até aqui, ó. Então, quer dizer que este arco, que vale 3,14 radianos, é igual a 180 graus. E no vídeo anterior, nós combinamos que 3,14 é o valor para o π, que é obtido pela divisão do comprimento da circunferência pelo seu diâmetro. Então, 3,14 é o nosso π. Ficou, então, 1π radiano igual a 180 graus. Por exemplo, 2π radianos equivalerá a 360 graus. Vamos agora trabalhar transformação de medidas de arcos que estão em graus para radianos e também de radianos para graus. Vamos então ao nosso exemplo de transformação de radianos para graus. Lembrando que 1π radiano equivale a 180 graus. Vamos ter assim: 7 vezes 180, troquei 1π radiano por 180 graus. Isso aqui vai ficar sobre 6. Bora fazer o que agora? Observe. 180 e 6, eu posso dividir ambos por 6. 180 por 6 vai resultar em 30, e 6 por 6 vai resultar em 1. Restou para mim, então, o quê? 7 vezes 30. E 7 vezes 30 corresponderá a 210 graus. Bora ao nosso próximo exemplo. 5π sobre 9 radianos. Já sabemos que vamos trocar o nosso π radiano por 180 graus. Isso aqui sobre 9. Tu tens a opção de multiplicar os 5 com 180 e, ao final, dividir por 9. Mas eu acho mais prático você fazer o seguinte: simplificar 189 ambos por 9. Aqui vai aparecer 20 como resultado, 20 graus, e aqui ficou 1. Sobrou para mim, então, o quê? 5 vezes 20 graus, que vai dar igual a 100 graus. Entenda, se você tivesse feito a multiplicação e depois, só no final, dividir, 5 vezes 180 daria 900 graus. 900 por 9 resultaria em 100 graus. No item 1, 7π sobre 6 corresponde a 210 graus. No item 2, 5π sobre 9 radianos corresponde a 100 graus. E se for caminho contrário? Se for para transformar de graus para radianos, o que fazer? Bem, de dois modos. O primeiro modo é usando a regra de 3. Como assim, professor? 1π radiano equivale a 180 graus. Então, 300 graus, que é o que eu quero aqui, vai equivaler a quantos radianos? X. Então, o valor que eu encontrar para x já vai ser a nossa resposta em radianos. Se eu for fazer aqui o passo a passo rigorosamente, ficaria assim, ó, π sobre x igual a 180 sobre 300. Mas não precisa armar a fração. Eu posso fazer a multiplicação direta, assim, ó. 180 que multiplica x ficou 180x, e o 300 vai multiplicar o π, ficou 300π. Você pode estar se perguntando: e cadê o grau? Sabe da fração que eu te falei? Na fração que ficaria 180 graus sobre 300 graus, as unidades também são simplificadas, tá? Então, o 180 que está multiplicando vai passar dividindo. Ficou então 300π sobre 180. Eu posso dividir ambos os termos da fração por 10. 300 por 10 fica 30, 30π. 180 por 10 ficou 18. Então, continuando ainda, eu estou percebendo que 30 e 18 são múltiplos de 3. 30 por 3, aliás, são múltiplos de 6 também, né? Então, eu posso fazer direto pelo 6. 30 por 6 vai dar igual a 5, ficou 5π. 18 por 6 ficou igual a 3. Então, quer dizer que vamos ter aqui 5π sobre 3, não é isso? 5π sobre 3.
5π sobre 3 radianos. 30 por 6 ficou 5. 18 por 6 ficou 3. Então, x é igual a 5π sobre 3 radianos. Pode ser que você não conheça o segundo modo, mas ao conhecer, a tendência é que você vai optar por fazer por esse segundo modo. Você não vai encontrar nos livros com facilidade. Vou te ensinar aqui o que fazer. Olha só. Eu quero colocar 300 graus em radianos. Como é que isso ficaria? Olha só. Bota aqui o 300 e sempre assim, ó. Pi em cima, 180 embaixo. Direto. Quando você faz isso, tudo que você fez aqui no primeiro modo foi já consumido até aqui. Vejam só. Eu já fui direto para o ponto. Já estou aqui, ó. Eu já começo daqui, ó. Como é que eu faço? 300 graus. Quero colocar em radianos. 300, pi em cima, 180 embaixo. Já estou nesse ponto aqui, ó. Chegou nesse ponto, eu vou aqui narrar mais uma vez, mas já foi explicado, né? Eu posso dividir por 10, ficou 30π, aqui ficou 18. 30 e 18, vou simplificar ambos por 6. 30π por 6 ficou 5π, e 18 por 6 ficou 3. Mesma coisa. Então, toda vez, pegou qualquer valor em graus, multiplica por π e divide por 180. E de um modo mais claro ainda, mais simples ainda. Pi em cima, 180 embaixo. Bons estudos e até o nosso próximo vídeo.